Hoje é o último dia para que você possa ganhar Tapcoin participando do Tapcoins Airdrop, pois o token Tap vai ser lançado amanhã, no dia 11 de setembro. Neste vídeo, eu vou te falar como que você ainda pode participar desse Airdrop, se você estiver assistindo esse vídeo a tempo. Também vou te falar quais são os pré-requisitos para você ganhar mais ou menos nesse Airdrop e outras dicas para você colocar mais dinheiro no seu bolso, tudo de maneira totalmente gratuita. Então, se você gosta de conhecer airdrops gratuitos, já deixa o like no vídeo agora, pois assim eu posso trazer mais conteúdos como esse. Antes disso, você está tendo acesso a esse conteúdo gratuito e de valor graças à Coinbase, que além de ser a exchange mais confiável para comprar criptomoedas, também permite que você ganhe dinheiro aprendendo sobre criptomoedas, pois a Coinbase possui um programa Recompensas de Aprendizagem, em que te permite que você aprenda sobre criptomoedas e ganhe recompensas na criptomoeda em que você está aprendendo. A Coinbase já distribuiu mais de 7 milhões de reais em recompensas na área de aprenda e ganhe, e mais de 40 mil brasileiros já ganharam com essas tarefas da Coinbase. Aqui você pode ver um exemplo em que é possível aprender sobre o protocolo da NIR e ganhar 3 dólares em NIR por ter aprendido sobre essa criptomoeda. O bônus de aprendizagem da Coinbase funciona de maneira bem simples. Você vai assistir vídeos curtos e simples te explicando sobre aquela criptomoeda. Em seguida, você vai fazer o teste respondendo a um quiz simples sobre o que você aprendeu sobre aquela criptomoeda. Depois disso, você já recebe a sua recompensa na criptomoeda que você está aprendendo sobre. As oportunidades de aprenda e ganho da Coinbase são limitadas, então é importante você começar hoje para poder aprender sobre criptomoedas e ganhar recompensas com essas simples tarefas. Além disso, se você não tem conta na Coinbase, criando a sua conta pelo link da descrição e utilizando o cupom que eu vou deixar na descrição desse vídeo, depois de criar a sua conta, fazer a verificação de identidade, ao fazer a sua primeira compra em criptomoedas na Coinbase, você ganha uma recompensa extra de R$ 20 em Bitcoin. Você pode fazer essa compra de qualquer valor e em qualquer criptomoeda nas mais de 200 opções que estão disponíveis na Coinbase. Lembrando que essa não é uma recomendação de investimento. Link para você criar conta na Coinbase está na descrição desse vídeo, junto com o cupom para você ganhar R$ 20 em Bitcoin fazendo a sua primeira compra. Muito obrigado, Coinbase, pela confiança. Agora, se você é novo e não sabe o que é um airdrop, basicamente o airdrop é uma oportunidade para que você possa ganhar tokens de um projeto de forma antecipada. Como que você vai ganhar esses tokens? Participando do projeto, em que, por exemplo, nesse projeto, as formas de ganhar esse token é clicando na tela através da função Tap to Earn. Também você vai comprar cartas para ir aumentando a sua velocidade de mineração. Eu vou te mostrar isso no meu celular. E também você pode interagir nas redes sociais para poder ganhar TAP. O token vai ser listado no dia 11 de setembro e existem alguns pré-requisitos que você precisa fazer para que você possa se qualificar para esse airdrop. E também existem dicas para que você possa aumentar a sua recompensa nesse airdrop. Depois que o token é lançado, você vai sacar para sua carteira do Telegram. Em seguida, você pode trocar por outras criptomoedas e mandar para a sua carteira preferida, como por exemplo a Coinbase, já que ela é parceira do canal. Link do Bullet Tap Coins vai estar no nosso canal privado do Telegram, que tem link na descrição desse vídeo também. Acessando o Bullet, basta clicar nesse botão para carregar o aplicativo diretamente aqui no Telegram. Depois disso, ao abrir o Bullet pela segunda vez, você vai coletar as recompensas que foram produzidas quando você estava offline. Antes de te mostrar como que a gente ganha pontos aqui nesse Bullet, eu vou te falar qual é o pré-requisito obrigatório que, se você não fizer a tempo do airdrop, você não vai ganhar recompensas. Para isso, você vai clicar na última opção, Airdrop, e aqui nessa área você já pode conectar a sua carteira do Telegram na rede Tom. Também você já pode entrar no canal oficial desse projeto aqui no Telegram, e clicando nessa opção, você está vendo esse banner de um airdrop extra de 200 mil dólares dessa empresa de verificação em parceria com a Tapcoins. Você vai clicar nessa opção. Essa recompensa de 200 mil dólares é uma recompensa extra, não é a recompensa desse airdrop. Chegando aqui nessa tela, você vai fazer uma verificação por vídeo provando que você é uma pessoa real. Essa é uma medida obrigatória para evitar que uma pessoa crie mais de uma conta e fique farmando as recompensas que devem ir para os usuários reais. Essa verificação é obrigatória e você deve fazer
fazer ela antes do token ser lançado, o que vai acontecer no dia 11 de setembro. Caso você esteja assistindo este vídeo após o dia 11 de setembro, então muito provavelmente você não vai mais poder participar desse airdrop. E se você não quer perder outras oportunidades de airdrops, eu recomendo que você se inscreva no canal, ative as notificações. Além disso, entre para o nosso canal privado do Telegram e deixe as notificações ativadas, pois lá pelo canal privado do Telegram eu aviso das atualizações e novidades dos projetos que eu estou acompanhando em primeira mão. Então, para não perder outras oportunidades de ganhar dinheiro na internet, se inscreva no canal e acompanhe o nosso canal privado do Telegram para não perder as atualizações. Depois de ter feito essa verificação, e pouquíssimas pessoas estão fazendo essa verificação, por exemplo, eu convidei mais de 700 pessoas através aqui do canal, mas apenas 38 pessoas dessas mais de 700 pessoas que começaram a utilizar o Bolt fizeram essa verificação. Ou seja, até o momento, apenas 38 pessoas receberão as recompensas desse airdrop. Agora, quais são os pré-requisitos para a distribuição dessas recompensas do airdrop? Para fazer isso, eu vou te mostrar a fonte oficial aqui no canal do Tapcoins no Telegram. Tenha muita atenção e cuidado, pois estão surgindo muitos golpes tentando se passar por projetos de airdrops. Inclusive, um jovem próspero compartilhou comigo que ele acabou perdendo, acho que 2 tom, por ter caído em um golpe na época do Dogs Airdrop. Então, preste muita atenção, verifique as informações antes de fazer as transações e também acompanhe o nosso canal privado do Telegram. Como eu te falei, por lá eu compartilho as dicas e instruções para que você possa sacar as recompensas desse airdrop. Então, aqui você está vendo o comunicado oficial no canal do Tapcoins no Telegram. O token TAP vai ser lançado no dia 11 de setembro, ou seja, amanhã, se você está assistindo este vídeo a tempo. E aqui acima nas mensagens, eles divulgaram quais são os pré-requisitos, quais serão os fatores que eles levarão em conta para a distribuição das recompensas. Primeiro fator é o PPH, ou seja, o seu lucro por hora. Quanto maior o lucro por hora, maior a recompensa. Também o número de chaves que você coletou no boot ao longo do tempo que você utilizou. Mesmo que você tenha gastado essas chaves girando o spin, que eu ainda vou te mostrar, o que importa é o número total de chaves que você coletou ao longo do tempo. Também o número de amigos que você convidou, esse vai ser mais um fator. A comissão dos amigos que você convidou, mas lembrando que você só ganha comissão se o seu amigo tiver feito a verificação. E também a sua atividade. Quantas vezes você convidou o combo diário, quantas vezes você fez login e quantas tarefas você completou no boot. Então, se esses são os pré-requisitos, a sua primeira preocupação é aumentar essa métrica de profit per hour, ou seja, o seu lucro por hora. Para aumentar essa métrica, basta você vir na opção Study, a terceira opção, e você vai comprar essas cartas. Comprando essas cartas, cada carta dessa vai aumentar o seu lucro por hora. Aumentando esse lucro por hora, você aumenta a sua renda offline também. Quando você abre o boot, você coleta as recompensas. No meu caso, as cartas que eu acho que tem o melhor custo-benefício estão aqui nessa área de evento, a última aba. Neste momento, essas cartas para mim estão com um valor bem alto para comprar. A carta mais acessível é de mais de 7 milhões de pontos. Isso porque eu já fui subindo essas cartas até o nível 11, 12 e até mais. Então, assim que eu acumular mais 7 milhões de pontos, eu venho aqui nessa área e faço upgrade de mais alguma carta, caso eu tenha tempo de fazer isso antes do lançamento do token. Para ganhar mais pontos para poder fazer esse upgrade, a primeira forma que eu posso fazer isso é clicando nessa opção Daily Login. Todos os dias eu faço login e ganho alguma recompensa. Além disso, nessa segunda opção, Look Code, eu vou assistir vídeos no YouTube. Preciso digitar um código para coletar 300 mil pontos e uma chave. Já tiveram vários vídeos e eu já compartilhei todos esses códigos lá no nosso canal privado do Telegram. Além disso, todos os dias tem o Daily Bounty, que é basicamente um combo de cartas em que você, comprando essas cartas aqui no topo, você ganha mais 3.2 milhões de pontos. Todos os dias existe uma sequência dessas cartas. Para encontrar o Tapcoins Bounty, basta você pesquisar no Google Tapcoins Combo Diário ou Daily Combo, se você fizer essa pesquisa em inglês é melhor, e você vai encontrar alguns resultados para que você possa comprar as cartas e ganhar esse bônus. Além disso, aqui nas tarefas, existem tarefas disponíveis neste momento para que você tanto possa ganhar pontos quanto chaves. E essas chaves serão decisivas para as recompensas do airdrop também. Aqui eu já fiz várias tarefas com
conforme você está vendo aqui. E aqui abriu mais essa outra tarefa para eu jogar esse outro jogo aqui no Telegram. Eu vou clicar em Join, vou iniciar esse boot, vou clicar na tela algumas vezes. E de volta ao Tap Coins, eu já ganhei mais 10 mil Tap Coins e também coletei uma chave. Como que eu posso utilizar essas chaves que eu ganho aqui nessas tarefas? É importante que, se você ainda tiver tempo, completar o máximo de tarefas possível para acumular o máximo de chaves também. Aqui também você pode assistir 5 vídeos de anúncio aqui no Telegram por dia e acumular 30 mil pontos e uma chave. E para utilizar essas chaves, você vem na quarta opção, Earn, vai abrir aqui o Crypto Spin. Nesse momento eu tenho duas chaves, e para girar esse spin eu gasto uma chave e 50 mil pontos. E posso ganhar várias recompensas, até mesmo 1 milhão de Tap Coins. Girei o spin e ganhei 100 mil Tap Coins. Além disso, é possível ganhar recompensas em USDT aqui nesse spin também, sendo possível ganhar até 50 USDT. Então esse é o passo a passo que você precisa seguir para que você possa colocar dinheiro no bolso no Tap Coins Airdrop. Acompanhe o nosso canal privado do Telegram, que assim que eu tiver novas atualizações, eu compartilho em primeira mão lá no nosso canal privado do Telegram. Faça a verificação por vídeo o mais rápido possível para você se qualificar para esse airdrop e aumente o seu lucro por hora para que você possa ganhar a maior recompensa possível. Também aproveite que esse airdrop vai ser lançado amanhã e poucos usuários estão utilizando ele em comparação com outros airdrops, como o Dogs Airdrop, que chegou a ter 40 milhões de usuários. Aqui no canal oficial do Tap Coins, ele possui apenas 4,8 milhões de inscritos. Eu sei que esse número é muito grande, porém, se a gente comparar com outros projetos de airdrop, esse airdrop do Tap Coins tem menos concorrência. Portanto, existe uma possibilidade da gente ganhar mais dinheiro com esses airdrops que tem menos usuários farmando esses pontos. Para conhecer outros airdrops como esse, se você ainda não se inscreveu no canal, essa é a hora. Crie a sua conta na Coinbase, utilize o cupom para ganhar 20 reais em Bitcoin ao fazer a sua primeira transação. Também aproveite as recompensas de aprendizagem para ganhar criptomoedas aprendendo sobre criptomoedas. E também você não precisa sair daqui, pois eu acabo de selecionar outras opções de vídeos para que você possa ganhar mais dinheiro. Para isso, é só clicar na tela agora e eu te aguardo no próximo vídeo.